Aí não quer jogar, então bora lá. Acho que essa. Bora. Eu errar, bora ver. Mas que essa hora do nada ela ganhou. Então bora nessa, né? Eu vou errar tudo. Bora ver que eu vou ganhar, né? Porque a pessoa do nada ela ganhou. Bora lá. Eu vou colocar esse. Isso. Não acertei. Ah, porque eu só acertei um. Bora errar tudo. Esse. Bora lá, onde ele vai querer.